E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, cara, hoje nós vamos trazer o review, não, o desempenho. Vamos mostrar o desempenho do PUBG Mobile jogando com tudo no full, tá? No Galaxy S10 Plus. É isso mesmo, galerinha. No Galaxy S10 Plus. Então, se você quer ver o desempenho, assiste esse vídeo até o final. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar os sininhos para notificação chegar no seu aparelho celular ou no seu PC, beleza? Simbora, Lando, vamos pro vídeo porque tá muito louco, mano. Tá muito louco mesmo, beleza? É nóis! Bom, galera, já estamos aqui com o Galaxy S10 Plus na mão. Vamos aqui, né, abrir o Game Launcher do Samsung Galaxy S10. Então agora nós vamos abrir, né, o PUBG Mobile e vamos ver o desempenho que ele tem em game. Vocês querem que eu jogue um treino? Vamos fazer por partes. Vamos no treino, tá? E depois a gente vê no multiplayer, que é onde pesa mais o jogo, certo? Então estamos aqui, você pode perceber, ó, que a câmera, não sei se vocês vão conseguir ver, mas aqui, ó, a câmera, ela fica, tá, aqui pra fora. Então ele arredonda a ponta antes da câmera, tá? Então vocês podem ver aqui o jogo, mano, muito bonito, velho, muito bonito. Você clica aqui, as configurações, vamos aqui em gráficos. Primeiro, como eu jogo, tá? Eu jogo no suave, com as taxas de quadro no extremo, colorido, ativo anti-aliasing, sempre, e esse autoajuste aqui eu desativo, beleza? E pronto, aqui você pode ver, ó, que ele roda, gente, é muito liso. É muito liso mesmo, gente. Muito, muito, muito liso. O que é que a gente vai fazer agora? Vamos entrar aqui no treinamento pra ver como é que ele vai se sair, né? Eu sei que se sai muito bem, porque eu já joguei, já fiz uns testes. Eu vou fazer aqui do PUBG Mobile. Caso vocês queiram de outros jogos no Galaxy S10 Plus, é só vocês falarem que eu vou trazer pra vocês o teste do Free Fire, Fortnite, dentre outros jogos, tá bom? Vamos lá. Você pode ver que é muito fluido, tá? Não dá nenhum tipo de engasgo. Vamos pegar aqui uma Scarelli, bala, bala, bala. E vamos pegar uma M24. E vamos pegar bala, pegar X6 e X8 ali pra gente testar nas armas, beleza? Vamos ver se com a X6 ele dá uma travadinha quando a gente abre. Galera, não trava nada. Sabe o que é nada? É nada, galera. É absurdo demais. Vamos testar com a X8. Puf. Galera, nada, mano. Nada, meu filho. Olha isso, velho. É absurdo, velho. Ah, era um cara, achei que era. Olha isso. Olha isso, olha a velocidade. E não trava. Vamos testar aqui agora. Vamos botar aqui em gráficos. Vamos aqui em HD. HDR, tá? Outra, beleza? Vamos ver como é que ele se sai agora, ó. Vocês estão vendo? Ó. Com a X8. Você percebe que ele já fica. Não fica com a taxa de quase tão alta. Aqui ele deve estar rodando a seus 40 FPS, por aí. De boa. Vamos voltar para a sala, né? Vamos botar nas configurações aqui que a gente está acostumado a jogar. Suave, ultra, extremo. Papá, please, pá, deu ok. Ajustes, voltou. Vamos botar aqui squad versus. Ferrou, não tem o Sam Hulk. Vamos jogar aqui mesmo. Estamos aqui no lobby. Você está vendo que o celular. Mano, o celular não tá nem aí pro jogo, velho. Ele não tá nem aí. É muito bom, cara. Muito, muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Vamos deixar um pouquinho do áudio do jogo aqui agora. Olha no avião. Como ele. Mano. Mano, é muito bom, cara. Se aparecer pra pular aqui, a gente já pula logo. Jorgão.
aquele velho 800 metros. E você pode ver que tá bem fluido. Não esquenta, nada, céu lá incrível. Deu uma... errei ali um pouquinho, mas nada demais. Os caras ali. Minha 14, né? De leve. Deixa eu deitei sem querer, velho. Opa. Tô sem fone de ouvido, é meio... meio ruim de escutar os caras. Os caras ali. Muito barulho, deito sem querer, velho. Também não regulei muito a sensibilidade ainda. Então, galera, vocês viram o desempenho daí do PUBG Mobile no Galaxy S10. Deu pra dar uma brincadinha por enquanto, tá na posição ruim aqui, não joguei muito bem. Mas vocês viram que ele roda muito, muito, muito bem mesmo. Então deixa seu like, não esquece de compartilhar esse vídeo com seu amigo e se inscrever no canal, beleza? Um abraço do Baiano e até o próximo vídeo.